Primeiramente um bom dia, agradece a Deus por tudo. Livre guarde os maloqueiros, viajando pelo mundo. Um salve pra minha família, muito obrigado por tudo. Independente das treta, amor acima de tudo. Ontem eu era um menino, hoje eu já sou um rapaz. Não sei se eu fui um bom filho, sei que tô sendo um bom pai. Vídeo passado cabuloso, ninguém tá metendo louco, vários acham que é fácil tá aqui. Muitos